que é o R8 na lojinha. Vamos abrir só essas 20 caixas, vamos pro sorteio. E aí, galera, eu vou colocar rerun. Os reruns serão vídeos do YouTube. Eu vou colocar os vídeos rolando, então não vai ser chato. Então, tipo, vocês vão assistir os vídeos aqui em live. Justamente pra vocês farmarem pontos. Então, a gente não sabe se os pontos da lojinha vão diminuir ou aumentar. Mas, querendo ou não, quem começa aí na frente já... Opa! Quem começa na frente já tem uma bela vantagem, né? Major Elite Comp, obrigado aí pela donate. Saulão, essa é minha conta no Insane. Vendi uma Carambite e uma Butterfly. Estou na do Barbudinho porque minha conta está com problema. Mas já arrumaram. E preciso profitar nessa conta do Barbudinho. Você tá nas duas contas, mano. Mas as duas você usou o cupom Saulo, humilde? Se foi, God. Se não foi, vai ripar tudo. Mentira, tô brincando. Bora. Sim, God. Então, Barbudinho, quer a Cal, velho? Quer a Cal? Se você der 10 sub de presente, irmão, tu vai pegar uma Dragon Lore. E ainda vai ter farm pra caralho na lojinha aí, que cada sub você ganha o ponto do sub de presente, né, mano? Tô tentando fazer a boa pro 6 do chat, velho. Tô tentando fazer a boa pro 6 do chat. Eu não sei nada, eu... passou a glória. Obrigado aí pelo sub de Roy D. Tamo junto, lindão. Por que os 10 do sub não entra pra mim? Clico, parece que tem que ser legível. Já vai... Mano, é porque talvez se você der o sub agora, você tem que dar um F5zinho lá e tal. Ei! Depois eu tenho que ajeitar meu inventário. Na live de amanhã eu ajeito. Opa! Opa, Minimal Wear! Minimal Wear não, Minimal Wear, papito! Minimal Wear! Minimal Wear, Minimal Wear, Minimal Wear! Opa! Eu tô falando, Barbudinho! R$6.700, véi! God! Tá porra! Caralho! God, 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 God! Mano, que susto que eu levei, irmão! Tá porra! God, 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 tá porra, safe demais, irmão, safe demais, irmão, demais, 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 demais. Uhul! Galera, agora que a gente já ganhou essa luva aqui no CSGO, vamos ver como é que essa luva tá. Mano, eu achei que ia dar merda, papo dele, eu tinha quase certeza que ia dar merda, mas deu bom, graças a Deus, uhul, graças a Deus. Vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo, né, mano? Mano, a luva veio minimal wear, vale R$6.600, veio com um floatzinho meio, veio, porque 0.14 não é um float lá, aquelas coisas, mas é minimal wear, o preço dela é esse. Olha. Se liga, a galera fala que essa luva é a luva da Adidas. Não sei porquê, não tem nada a ver com a luva da Adidas. Mas, mano, luvazinha God. Luvazinha God, sendo bem sincero. Não vou utilizá-la, tipo, ah, vou jogar um comp. Não usaria ela, sendo bem sincero. Por conta das outras opções de luva que eu tenho aqui. Tipo, eu acho essa luva aqui muito mais louca. Eu acho, sei lá, tem infinidade, tem todas as wraps, eu acho mais louco. Porém, é uma luva linda. É uma luva linda, eu acho que combinaria muito bem com talvez essa Butterfly Tiger 2, que é o presente que eu mandei pro Junior Lins, né? Ele ainda não aceitou, mas daqui a pouco ele aceita. Ah, agora sim, aí, ó. Agora já é uma luva que eu usaria. Com a Tiger 2, já é... Maravilha. Aí, maravilha. É a faquinha que eu dei de presente pro Junior Lins, galera, ele ainda não aceitou. Aí, ó. Agora, ficou como? God, né, clã? Agora vamos fazer o último sorteio da live. Vamos que vamos. E quem quiser depositar no csgo.net, entra no site, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, que você ganha 40% de bônus no depósito. E ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de abril é dessa Carambite Doppler de R$4.300. Insana. Essa faca é um absurdo. Quem quiser participar, csgo.net, cupomzinho SAULLO, 40% de bônus. Winners, boa sorte a todos.
Matheus Bressan. Ô, MBR White, mandei no sussurro aí pra você. Manda Steam sem Steam Guard e fala se você quer MD1, MD2 ou MD3. Você vai querer MD1, MD2 ou MD3? Ai, Saulinho, como assim MD1, MD2 ou MD3? Como assim? É pra participar aqui da roleta, né, mano? A gente gira. O inscrito pode ganhar de 10 até a roleta suprema, ou $500. A roleta suprema a gente abre outra roleta. A gente abre essa roleta aqui, que é de 70 a $1000. Aí, mano, o inscrito pode se dar muito, muito bem. O MBR White quis MD1. Então vai, o primeiro prêmio que vier aqui é o dele. Foi $50. Eu achei que ia pro 400. Então ele já garantiu $50. Com o cupom Saulo vai pra $70. Tá, clã, vamos lá. Depositar aqui com o cupom Saulo, obviamente, pra ganhar 40% de bônus. Vamos depositar o valor de $51 pra conseguir abrir full caixa sal. Lembrando sempre que for depositar no csgo.net, deposita usando o cupom Saulo pra ter esse bônus bem louco. Bora. Aí, clã, depositado na conta do menino, 71 doleta. E vamos direto ao ponto aqui, irmão. Aqui é pá, pum! Profit vem. Vamos. Ai! Podia ter sido a Alpine Profit. 25. Mano, ó, eu vou tentar uma doideira, irmão. Se der ruim, eu deposito de novo pra você, irmão. Que é uma doideira que eu quero fazer. É uma doideira que eu quero fazer. Se der ruim, eu deposito pra você de novo e boa. É isso. Não é não, clã? Foi. Tá lá! $50. Infelizmente, desceu pra 25. Mas nós, ó... Pra faquinha, é isso, papito, aí, ó. Solicitar, parabéns, lindão, deu sorte no aprimoramento, God. Aqui, ó, lembrando que todos os aprimoramentos, todas as aberturas de cash, tudo aqui no CSGO.net tem um Probably Fair, tem como conferir aqui, ó. Tinha que dar um número entre 7 milhões e 10 milhões pra dar bom. Veio 8 milhões, 400 e poucos mil e é isso, ganhou, parabéns, irmão. Ai, meu Deus do céu. Ó, mano, ele não tinha nada no inventário dele, com certeza ele vai ficar muito feliz com essa faquinha nova. É isso, clã, é nóis. Fui, galera.